atletismo, você me ensina em inglês, é um lifestyle. Que mende, eu tenho vida para atletismo. Que mende, eu tenho cambio de vida completamente para o atletismo. Tenho hora para comer, tenho hora para descansar, tenho hora para treinar. Que mende, eu tenho RTD, que eu tenho vizinho. Se me comer tal coisa, isso vai afetar meu treino no dia de tarde. Que mende, eu tenho cambio de vida completamente. Então, o descanso está opi importante. Mas eu tenho sacrificar. Atletismo é um deporte que eu tenho sacrificar opi. Meu dia está assim, está sneaky. Me entra trempan, nos está lanta, nos está vai velt, calenta. Depois, nos está assim, Fertimax, que um pouco está um máquina novo que nós inventamos. Nos está ali nos quepe, nos drills, nos arriba. Depois nós estamos vai gym, ando depois nós estamos vai um outro gym para nos pôr para nós estamos treinando. Agora vou estar sendo deporte aqui, vou estar sentindo o dolor mesmo, mas a minha vista sempre é dolor tanto mental que é bobo, se a mente está forte. Vou resistir é dolor. Passamos hora para o treino, está upi viado, está sentindo que vou curva, está bizarro, que vou ter que parar. Pero aí não, vou mente, me senta upi strong, vou dizer, não está baixo mais. Não está baixo mais. Passamos, vou ter que mostrar que está abo, tem controle de vou curva. Não é que vou curva, está controlando abo. Ora me tatu mi massage na. Me ta senti opido louco bu que bisa ya para. Ta ora e bodingu buta momento no. Se pepe é bom mesmo de massagem na que pa treino duro que bota tu matuco. Anta pepe sei me. Ora bo logra o meta of bo logra o medalha cuco tá pensei bo da mira ende nang tá yora ora nai o medalha olímpico of qualquer outra medalha mas uma tá o pido lobo da sinti pau po ia que nana que traz o marco aí de porta bem de um isla chiquito. Pero mi coração está muito grande, Sempre agora me para trás de bloco. É isso, não tem estranho, pero assim não a mim, que sempre me para trás de bloco, me devisa a mim ter sumiu aqui. Se me sumiu, me tá aqui nada, tá bom, um motivo me tá aqui nada. E outro ainda, não tem dois coração, não tem três pia nem nada. Ai, minha madre. Sempre olha me da direita, me da puta mané um músico e assim na minha mente tá baile riba é músico e assim na minha nota pensa riba é dolor de eles. Vamos! Dor quando você faz speed work aí era que me estar bloco tu resina, você sabe que te dá para recuperar a fibra rota não. A mim também sempre um atleta que cresce dentro de uma competência. Então, esse é mais demonstrar no campeonato, na grande, mas no Jogo Olímpico, mais demonstrar esse na Beijing, que não é no aquele, que o Loma passa vai semifinal. Não é nem pensa com o Loma corre 44, mas mostra não, como a vira, é Promeu, holandês, Yukor Sou, é atleta de reino, com a corre 44 segundos. Claudinho da Uega.